Vamos ouvir mais uma frase da música. What's up, guys? E aí, galera? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Músicas para Aprender Inglês. Meu nome é Diego e nessa aula de inglês nós vamos aprender a música Without Me, da cantora Halsey. Lembrando que todas as músicas que nós estudamos aqui são músicas que vocês pedem nos comentários. Então comenta aí a música que você quer que nós estudamos no próximo vídeo. E se você quer aprender inglês estudando as músicas internacionais, já deixa o like no vídeo porque você está no lugar certo. E inscreva-se no canal e ative o sininho de notificações para que o YouTube possa te avisar toda vez que tiver vídeo novo. Vou deixar aqui uma dica para quem não tem muito tempo para estudar inglês. Vá aqui em detalhes e aqui em velocidade de reprodução você põe 1.5, porque assim você vai conseguir absorver mais rápido todo o conteúdo do vídeo. Eu fiz uma enquete recentemente e muitas pessoas falaram que não tem muito tempo para estudar inglês. Então, a partir do momento que eu dei essa dica lá no resultado da enquete, as pessoas têm comentado bastante que a partir do momento que elas fizeram isso, elas têm conseguido assistir o vídeo até o final. Então, para quem não sabe dessa dica, passa a usar, porque assim você vai conseguir absorver todo o conteúdo do vídeo na metade do tempo que você levaria para assistir tudo. Sem mais delongas, vamos começar aprendendo o que significa o nome da música. Ou se repita, Without Me. Without Me, em português, é sem mim. Vamos ouvir a primeira frase da música. Found you when your heart was broke. Ouça e repita. Found. Found significa encontrei. Ou se repita. You. You significa você. Ou se repita. When. When significa quando. Ou se repita. Your. Your significa seu. Ou se repita. Heart. Heart significa coração. Ou se repita. Was. Was significa estava. Ou se repita. Broke. Broke significa partido. Ou se repita. Found you when your heart was broke. Found you when your heart was broke. Em português é encontrei você quando seu coração estava partido. Vamos ouvir mais uma frase da música. I filled your cup until it overflowed. Ou se repita. I. I significa eu. Ou se repita. Filled. Filled significa enchi. Ou se repita. Your. Your já vimos que é seu. Ou se repita. Cup. Cup significa copo. Ou se repita. Until it. Until it significa até ele. Ou se repita. Overflowed. Overflowed significa transbordar. Ou se repita. I filled your cup until it overflowed. I filled your cup until it overflowed. Em português é eu enchi seu copo até ele transbordar. Vamos ouvir mais uma frase da música. Took it so far to keep you close. Ouça e repita. Took it so far. Took it so far significa fui tão longe. Ou se repita. To. To, em português, é para. Ou se repita. Keep. Keep significa manter. Ou se repita. You. You, nós já vimos que significa você. Ouça e repita. Close. Close significa perto. Ou se repita. Took it so far to keep you close. Took it so far to keep you close, em português, fui tão longe para manter você perto.
Vamos ouvir mais uma frase da música. I was afraid to leave you on your own. Ou se repita. I was afraid. I was afraid significa eu estava com medo. Ou se repita. To leave you. To leave you significa de deixar você. Ou se repita. On your own. On your own significa sozinho. Ou se repita. I was afraid to leave you on your own. I was afraid to leave you on your own significa eu estava com medo de deixar você sozinho. Vamos ouvir mais uma frase da música. I said I'd catch you if you fall. Ou se repita. I say. I say significa eu disse. Ou se repita. I'd catch you. I'd catch you significa eu te pegaria. Ou se repita. If you fall. If you fall significa se você caísse. Ou se repita. I say I'd catch you if you fall. I say I'd catch you if you fall significa eu disse eu te pegaria se você caísse. Vamos ouvir mais uma frase da música. And if they laugh, then fuck 'em all. Ou se repita. And. And significa e. Ou se repita. If. If significa se. Ouça e repita. They. They significa eles. Ou se repita. Laugh. Laugh significa rirem. Ou se repita. Then. Then significa então. Ouça e repita. Fuck them all. Fuck them all significa dane-se todos eles. Ou se repita. And if they laugh, then fuck them all. And if they laugh, then fuck them all significa e se eles rirem, então dane-se todos eles. Vamos ouvir mais uma frase da música. And then I got you off your knees. Ou se repita. And. And nós já vimos que significa e. Ou se repita. Then. Then nós já vimos que significa então. Ou se repita. I got you off your knees. I got you off your knees significa eu te levantei. Ou se repita. And then I got you off your knees. And then I got you off your knees significa então eu te levantei. Vamos ouvir mais uma frase da música. Put you right back on your feet. Ou se repita. Put. Put significa coloquei. Ou se repita. You. You nós já vimos que significa você. Ou se repita. Right back on your feet. Right back on your feet significa de pé novamente. Ou se repita. Put you right back on your feet. Put you right back on your feet significa coloquei você de pé novamente. Vamos ouvir mais uma frase da música. Just so you can take advantage of me. Ou se repita. Just so you. Just so you significa só pra você. Ou se repita. Can. Can significa poder. Ou se repita. Take. Take significa tirar. Ou se repita. Advantage. Advantage significa vantagem. Ou se repita. Of. Of significa de. Ou se repita. Me. Me significa mim. Ou se repita. Just so you can take advantage of me.
Just so you can take advantage of me significa só para você poder tirar vantagem de mim. Vamos ouvir mais uma frase da música. Tell me how's it feel sitting up there. Ouça e repita. Tell me. Tell me significa diga-me. Ouça e repita. How's it feel? How's it feel significa como é a sensação. Sitting up there significa de estar sentado aí em cima. Ouça e repita. Tell me how's it feel sitting up there. Tell me how's it feel sitting up there significa diga-me como é a sensação de estar aí em cima. Vamos ouvir mais uma frase da música. Feeling so high, but too far away to hold me. Ouça e repita. Feeling so high. Feeling so high significa sentindo-se tão alto. Ouça e repita. But. But. Nós já vimos que significa mas. Ouça e repita. Too far away. Too far away significa longe demais. Ouça e repita. To. To. Nós já vimos também que é para. Ouça e repita. Hold me. Hold me significa me abraçar. Ouça e repita. Feeling so high, but too far away to hold me. Feeling so high, but too far away to hold me significa sentindo-se tão alto, mas longe demais para me abraçar. Vamos ouvir mais uma frase da música. You know I'm the one who put you up there. Ouça e repita. You know. You know significa você sabe. Ouça e repita. I'm the one. I'm the one significa fui eu. Ouça e repita. Who. Who significa quem. Ouça e repita. Put you. Put you significa coloquei você. Ouça e repita. Up there. Up there significa aí em cima. Ouça e repita. You know I'm the one who put you up there. You know I'm the one who put you up there significa você sabe, fui eu quem coloquei você em cima. Vamos ouvir mais uma frase da música. Name in the sky. Ouça e repita. Name. Name significa nome. Ouça e repita. In the. In the significa no. Ouça e repita. Sky. Sky significa céu. Ouça e repita. Name in the sky. Name in the sky significa nome no céu. Vamos ouvir mais uma frase da música. Does it ever get lonely? Ouça e repita. Does it ever? Does it ever significa nunca. Ouça e repita. Get lonely. Get lonely significa ficar solitário. Ouça e repita. Does it ever get lonely? Does it ever get lonely significa nunca fica solitário? Vamos ouvir mais uma frase da música. Thinking you could live without me. Ouça e repita. Thinking. Thinking significa pensando. Ouça e repita. You. You, nós já vimos que significa você. Ouça e repita. Could. Could significa poderia. Ouça e repita. Live. Live significa viver. Ouça e repita.
without me. Without me significa sem mim. Ou se repita, thinking you could live without me. Thinking you could live without me significa pensando, você poderia viver sem mim? Vamos ouvir mais uma frase da música. I don't know why. Ou se repita, I. I significa eu. Don't. Don't significa não. Ou se repita, no. No significa sei. Ou se repita, why. Why significa por quê. Ou se repita, I don't know why. I don't know why significa eu não sei o porquê. Vamos ouvir mais uma frase da música. Gave love about 100 tries. Ou se repita, gave love. Gave love significa dei amor. Ou se repita, about 100. Aqui é a abreviação de about, então aqui seria about 100. About 100 significa uma 100. Ou se repita, tries. Tries significa tentativas. Ou se repita, gave love about 100 tries. Gave love about 100 tries significa dei amor umas 100 tentativas. Vamos ouvir mais uma frase da música. Just running from the demons in your mind. Ou se repita, just. Just significa apenas. Ou se repita, running. Running significa fugindo. Ou se repita, from the. From the significa dos. Ou se repita, demons. Demons significa demônios. Ou se repita, in. In significa em. Ou se repita, yours. Yours significa sua. Ou se repita, mind. Mind significa mente. Ou se repita, just running from the demons in your mind. Just running from the demons in your mind significa apenas fugindo dos demônios em sua mente. Vamos ouvir mais uma frase da música. Then I took yours and made them mine. Ou se repita, then. Then nós já vimos que significa então. Ou se repita, I took yours. I took yours significa eu os peguei. Ou se repita, and. And já vimos que significa e. Ou se repita, made them. Made them significa os tornei. Ou se repita, mine. Mine significa meus. Ou se repita, then I took yours and made them mine. Then I took yours and made them mine significa então eu os peguei e os tornei meus. Vamos ouvir mais uma frase da música. I didn't notice 'cause my love was blind. Ou se repita, I didn't. I didn't significa eu não. Ou se repita, notice. Notice significa percebi. Ou se repita, 'cause. 'Cause aqui é a abreviação de because, que significa porque. Ou se repita, my. My nós já vimos que significa meu. Ou se repita, love. Love significa amor. Ou se repita, was.
Was significa era. Ou se repita, blind. Blind significa cego. Ou se repita, I didn't notice 'cause my love was blind. I didn't notice 'cause my love was blind significa eu não percebi porque meu amor era cego. Vamos ouvir mais uma frase da música. You don't have to say just what you did. Ou se repita, you don't. You don't significa você não. Ou se repita, have to say. Have to say significa precisa dizer. Ou se repita, just what you did. Just what you did significa exatamente o que você fez. Ou se repita, you don't have to say just what you did. You don't have to say just what you did significa você não precisa de dizer exatamente o que fez. Vamos ouvir mais uma frase da música. I already know. Ou se repita, I. I, nós já vimos que significa eu. Ou se repita, already. Already significa já. Ou se repita, know. Know significa sei. Ou se repita, I already know. I already know significa eu já sei. Vamos ouvir mais uma frase da música. I had to go and find out from them. Ou se repita, I had to go. I had to go significa eu tive que ir atrás. Ou se repita, and. And, nós já vimos que significa e. Ou se repita, find out from them. Find out from them significa descobrir por terceiros. Ou se repita, I had to go and find out from them. I had to go and find out from them. Eu tive que ir atrás e descobrir por terceiros. Bom, pessoal, eu deixei o PDF dessa aula no comentário fixado desse vídeo. É só vocês olharem aí nos comentários que vai ser o primeiro destacado. Se vocês tiverem interesse, é só clicar lá e baixar o PDF dessa aula. E para fechar esse vídeo com chave de ouro, estão aparecendo aí para você na tela 2 vídeos. Um sou eu que estou te indicando, o outro é o YouTube. Vai assistir um dos dois porque com certeza vai te ajudar a aprender inglês estudando as músicas internacionais. Bom, pessoal, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui e até a próxima aula de inglês.